Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre satisfação com o seu banco. Tem uma pesquisa aqui onde o Nubank, o Inter e o PagSeguro vencem os bancos por satisfação. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá a todos os parceiros e parceiras que são inscritos no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Me chamo Leandro e venho contar um pouco da minha experiência que eu tive após as dicas do Leandro Vieira, meu xará. Antes, a minha vida financeira era totalmente instável, né? Tive problema com alguns bancos físicos, tive problemas com carteiras digitais e com o passar do tempo essas dívidas elas se aglomeraram e geraram juros muito altos, juros que eu não realmente não tive condições de pagar com o tempo. E após eu me inscrever, conhecer um pouco do canal Cartões de Crédito Alta Renda, conhecendo um pouco das dicas do Leandro Vieira, eu consegui estabilizar minha vida financeira, consegui limpar meu nome, aumentar meu score e com o tempo consegui tirar todos esses cartões aqui, por sinal, limites muito bons. Agradeço de coração as dicas do Leandro Vieira. Continuem assistindo todos os vídeos do canal, eu não perdo nenhum, que são dicas realmente maravilhosas. Obrigado, Leandro Vieira, de coração mesmo, parabéns, sucesso no seu trabalho. E outra, não vou parar por aqui, esses cartões de crédito aqui foi só o início para eu conseguir futuramente conseguir cartões de crédito Black, Platino, com limites bons e salas VIPs aí para me curtir de montão com a minha família, tá bom, gente? Um abraço, tudo de bom. Todos nós temos uma curiosidade, né, de saber sobre o banco que é mais prestigiado pelos clientes, aqueles bancos que gostam dos clientes, que tratam bem os clientes. Tem uma pesquisa aí do Seu Dinheiro, vamos dar uma olhadinha nesta nota. Nubank, Inter e PagBank vencem bancos em ranking de satisfação de clientes. Sem grandes surpresas, Nubank libera o NPS. Não sei se vocês sabem, hoje é muito comum nos bancos chamar de NPS, Net Promoter Score, conforme eu estou mostrando para vocês. Essas notas do Net Promoter Score, ele gera notas satisfatórias, negativas e também situação onde que a empresa ela precisa corrigir falhas. Onde você vai encontrar aí o promotor, o neutro e o detrator? Onde o detrator ele detona a instituição financeira. Vamos continuar a nota. Indicador que mede a propensão de usuários recomendar o serviço para um amigo. As novas empresas de tecnologia financeira, fintechs, como o Nubank, vão ser bem-sucedidas em ganhar mercado dos bancos tradicionais? Para chegar a uma resposta, os analistas do BTG Pactual decidiram comparar como anda a satisfação dos clientes das principais instituições. A métrica usada na avaliação foi chamado NPS, sigla em inglês Net Promoter Score, uma metodologia que indica a propensão de um usuário recomendar o serviço para um amigo. Alguns bancos já divulgam o seu NPS nos resultados trimestrais, mas o BTG decidiu se basear em um levantamento feito pela Solu CX. A consultoria entrevistou mais de 8 mil usuários de 7 bancos e fintechs: Itaú Unibanco, Bradesco, Santander, Banco do Brasil, Nubank, Inter e PagBank. A conclusão você provavelmente já conhece. As fintechs dão uma lavada nos bancões quando o assunto é satisfação dos clientes. As três primeiras posições no ranking de NPS são ocupadas justamente por Nubank, Inter e PagBank. Já a lanterna ficou com o Banco do Brasil. Na disputa particular entre os grandes bancos, quem se saiu melhor foi o Itaú. Confira a seguir a pontuação de cada instituição financeira. O Nubank, 69,4. Banco Inter, 52,6. O PagBank, 44,6. O Itaú, 34,8. O Bradesco, 27. Santander, 26,5. Banco do Brasil, 13,2. Para os analistas do BTG, embora o NPS não seja uma métrica de valor, pode indicar a propensão de uma companhia ganhar ou perder mercado. Uma empresa com um NPS significativamente maior do que os concorrentes será aquela que registrará ganhos de participação, escreveram em um relatório para clientes.
prêmio de consolação contra as fintechs. Embora contem com uma percepção melhor dos clientes, as fintechs ainda saem perdendo dos bancos tradicionais quando o assunto é reconhecimento da marca. Itaú, Bradesco e Santander são líderes neste quesito, enquanto o Inter aparece como menos conhecido. Itaú, 83,5%. Bradesco, 79,20%. Santander, 74,9%. Banco do Brasil, 67,90%. Nubank, 64%. PagBank, 44,60%. Banco Inter, 34,30%. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Bem, gente, o NPS é muito importante. Acho que todos nós já recebemos alguma mensagem por e-mail ou pelo aplicativo, onde o banco pergunta assim: de 0 a 10, quanto você indicaria para um amigo a nossa empresa, o nosso cartão, a nossa conta corrente? E por aí vai. Isso daí você está participando de uma pesquisa da própria instituição, pois o banco ele quer saber sobre você, o que você pensa, se você indicaria ou não. E geralmente, né, quando a pontuação é muito alta, o cliente está muito satisfeito, né? E você observa, quanto mais o cliente ele busca, né, produtos financeiros da instituição, no caso cartão de crédito, limites e tal, o cliente fica feliz. Quando o Nubank libera um limite para o cliente, com certeza ele vai dar uma nota positiva para o Nubank. Assim acontece com o Banco Inter, assim acontece com o PagBank, entre outros mais. Para minha surpresa, né, o PagBank ele apareceu aí em terceiro lugar no ranking de satisfação do NPS, né? Porque tivemos uma reviravolta recentemente, onde o banco PagBank ele começou a retirar os limites dos clientes que tiravam investimentos. Então, a proporção seria talvez pior do que isso agora, conforme vem acontecendo, né? E o Itaú lançando aí novos produtos, sem anuidade, os cartões, tentando ganhar o mercado também, né? Em satisfação do cliente. Santander é a mesma coisa e Banco Brasil também. Tá aí para vocês a nota do NPS, satisfação dos bancos junto aos seus clientes. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Dentro do nosso quadro, as rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.